Eu sou autor da Lei 14.109/2019, que trata sobre o crime de importunação sexual. Locais públicos, trios, camarotes, bares, todo e qualquer local público, clube, da agora em diante, vai ter que ter uma plaquinha lá informando sobre a lei da importunação sexual. Respeite as minas, não é não. Mexer com as mulheres dá cadeia. Nós não podemos mais aceitar isso no nosso estado. O índice de feminicídio na Bahia é gigantesco, aumentou bastante. As nossas mulheres estão sendo assassinadas. Nós precisamos preservar, respeitar e valorizar as nossas mulheres. Música.